Estamos hoje aqui, 50 anos de FCDL, uma data histórica, emblemática, emocionante e mágica. Estamos aqui com o Carniel e também com o presidente Vitor Koch. Presidente Vitor Koch, a presença aqui do Carniel aqui também hoje trouxe um mimo aqui para o senhor, para os 50 anos FCDL. Chancela o evento, né? Chancela, sim, alegria muito grande receber o Carniel. O Carniel é um grande empresário da indústria, do setor de plásticos, empresário de sucesso, meu irmão, meu querido irmão, e tem nos aconselhado e nos auxiliado em muitas atividades. Ele foi uma das indústrias que iniciou no nosso novo birô de crédito, o COD, utiliza do COD hoje para fazer grandes negócios, uma análise mais completa. Então, ele estando aqui na comemoração de 50 anos, já enriquece muito essa celebração e estamos muito alegres. Quis Deus, quis o destino, quis o universo, que fosse nos 50 anos do FCDL, uma entidade de credibilidade, uma entidade forte no setor do comércio, fosse nas mãos do seu amigo Vitor Koch. Não é isso aí, Carniel? É muito feliz estar aqui, parabenizando o Vitor pelo trabalho, um excelente trabalho, uma entidade séria. Hoje nós estamos com falta de entidades sérias na área de representação do comércio e da indústria, e me sinto muito honrado desse convite. Estamos juntos aqui, parceiros e irmanados, para fazer o nosso comércio, nossa indústria cada dia mais progredir. Vamos fazer um registro agora do senhor entregando aqui, o Carniel aqui, entregando um mimo aqui para o presidente Koch aqui, ó. É para cortar a picanha, Carniel. Picanha diet, né? Picanha diet, não. Então, Carniel, que sirvam as façanhas dos 50 anos do FCDL e também da Nova Plásticos de modelo a toda terra. Muito obrigado para todos. Muito obrigado a vocês, obrigado pelo convite, Vitor. Do FCDL, uma data emblemática, histórica, emocionante, mágica, implacável. E eu tenho a honra e o prazer de receber diretamente da Fecomércio, André Luiz Roncato, vice-presidente financeiro. André, primeiro parabenizar pela sede da Fecomércio, que é uma sede que faltam palavras para definir, a casa e o templo do comércio. Também parabenizar pela posse festiva nessa última segunda-feira, dia 18, da diretoria, liderada pelo presidente Luiz Carlos Bon. E hoje aqui uma mensagem da Fecomércio ao FCDL 50 anos. Isso aí, 50 anos, uma data importante, importantíssima. E o FCDL é uma entidade co-irmã, né, de interesses e representações do setor terciário. Então nós com muita honra e satisfação estamos aqui representando a nossa Fecomércio, e é uma alegria muito grande estar com o Vitor e toda a sua diretoria. Que repercussão a posse festiva da Fecomércio na última segunda-feira, André? Que repercussão, hein? Que momento, mais de 400 autoridades, lideranças, vocês deram um show de evento, um show de organização e principalmente de prestígio, né? Obrigado, Sérgio. Realmente, tu mesmo estivesse conosco lá, cobriu todo o evento. O evento, sim, foi um sucesso, felizmente. Isso é uma mostra do prestígio e da representação da Fecomércio, reconhecimento. O nosso presidente, então, indo para o terceiro mandato, né, porque tivemos um período de pandemia, um período que não foi possível ter realizado mais. Então, toda a diretoria avalizou o nome de Luiz Carlos Bon para mais uma gestão. E nós estamos muito felizes, sabemos do desafio, confiamos na nossa força de trabalho e o futuro em breve dirá. Mas estamos muito felizes. Comércio, além de gerar muito tributo, inserção social, emprego e renda, está inserido no ecossistema de transformação digital 24 horas. Porque se o dia tivesse 26, 27, o comércio estaria 26, 27 plugado na transformação. André, que momento o comércio vive e está se fortalecendo com essa nova sede, com o hub da tecnologia? Porque nós temos um próximo desafio agora, que é a inflação, né? Então, Sérgio, sim, o Lab Fecomércio, que nós inauguramos, se tu estivesse lá, cobriu também mais esse evento nosso, é o desafio, né? O mundo está em acelerada transformação
E o consumo sempre existiu, não existe hora para consumo. E com essa digitalização, essas novas formas de consumo, tem mudado alguns hábitos. E com isso, até é uma das missões das entidades estar oferecendo ambientes para os seus representados para que eles possam estar atuando, né, e mantendo as suas atividades. A moderna inovação. Isso aí. Bom, eu conversei aqui com o André Luiz Roncato, vice-presidente financeiro da FEComércio. Vida longa ao FCDL 50 anos. Vida longa à FEComércio. Obrigado, Sérgio. Sim, vida longa. E vamos viver hoje com muita intensidade, com muita vontade, com muito trabalho. Sucesso. 50 anos do FCDL e o grande destaque nessa manhã aqui com vários políticos de Brasília, aqui é o Afonso Flávio Anso. O Bolão. Bolão, temos que dizer que hoje aqui, como destaque representando o CDL, e também como prefeito de Arroio do Sal, aqui várias vezes citado o município de Arroio do Sal pelos senadores, pelos deputados. Coisa boa isso, o teu município ser um grande destaque e também do como prefeito hoje aqui representando o município, não é isso? Realmente é uma satisfação enorme, né, fazer parte da FCDL, fazer parte da nação lojista, né, dos comércios, dos comerciantes da nossa querida Rio Grande do Sul. E também estar aqui, né, se confraternizando juntamente com o presidente Vitor, sua esposa Carla, né, que nos honra muito, né, em estar à frente nessa bela entidade que é a FCDL, que hoje está completando 50 anos. Nesse momento que estivemos aqui almoçando junto, assistindo palestras, enfim, renovando, né, as nossas expectativas de melhoras, principalmente para o nosso comércio, e que a FCDL tenha mais 50 anos de vida próspera, porque todo o comércio, principalmente as micro e pequenas empresas do Rio Grande do Sul, enfim, todas as micro e pequenas empresas necessitam disso. Então é uma enorme satisfação, mais uma vez, um agradecimento ao presidente Vitor, aos demais diretores da FCDL e a todos os políticos, né, representantes de toda a sociedade política que estiveram aqui presente conosco. Várias vezes o município de Arroio do Sal citado aqui com o Porto, e também eu gostaria uma mensagem como prefeito de Arroio do Sal e também como protagonista do CDL, como protagonista do FCDL, uma mensagem dos 50 anos. Realmente, também sobre o Porto, eu tenho certeza que o Porto irá melhorar e fomentar muito o comércio de toda a região e de todo o Rio Grande do Sul. A FCDL realmente hoje completa seus 50 anos. Estimo que tenha mais e mais anos de bastante trabalho, de prosperidade que ela teve até o momento e principalmente defendendo as micro e pequenas empresas da nossa região. Vida longa, FCDL! Vida longa para... Aqui na 50 anos do FCDL, é uma data emblemática, histórica, emocionante. Hoje aqui, o chefe da Casa Civil, Arthur Lemos, prestigiando esse evento aqui. Podemos dizer que o comércio, além de gerar muito tributo, muita inserção social, emprego, renda, ele está inserido no ecossistema de transformação digital 24 horas por dia. Se tivesse 25, era 25, né? Com certeza. O comércio é muito importante para a economia local principalmente. E eu aqui hoje representando o governo do estado nesse meio século aí da FCDL que temos que prestigiar com certeza e comemorar. Uma mensagem para os 50 anos do FCDL. Que continue por mais 50, gerando e construindo perspectivas e expectativas aí junto ao comércio gaúcho. Vida longa aos 50 anos do FCDL e vida longa ao governo do estado. Obrigado, muito realmente. Vida longa e vamos lá, vamos firmes e fortes para frente. Eduardo Fernandes, presidente da Lide Sul, hoje aqui prestigiando 50 anos do FCDL. Presidente, uma mensagem para o Vitor Koch e também para o FCDL, porque é uma data emblemática, histórica, emocionante, mágica e implacável. Bom, primeiro é uma satisfação estar aqui prestigiando esses 50 anos da FCDL, essa entidade que contribui muito para comércio, para toda a atividade empresarial do nosso estado.
na liderança do presidente Vitor Koch. É fundamental que nós tenhamos as entidades sempre juntas e nós do LID e do FCDL fizemos algumas agendas e alguns trabalhos em conjunto para fomentar o desenvolvimento econômico do nosso estado, e a gente sabe da importância do comércio, das CDLs, da federação das CDLs em busca de um desenvolvimento, que é aquilo que a gente quer. É um ano de volta de pandemia, é um ano eleitoral, são anos com uma série de dificuldades e desafios, mas que a gente sabe que sempre a atividade empresarial, a iniciativa privada, ela se traz ao longo dos desafios, e é isso que a gente entende e espera desse ano. Vida longa à LID Sul e vida longa ao FCDL. Com certeza, muitos anos pela frente, que tenhamos uma série de desafios e atividades em conjunto. Obrigado. Hoje aqui celebrando 50 anos do FCDL, e o grande destaque é o CDL de São Leopoldo, Olinto Menegon. Olinto, podemos dizer que é uma data emblemática e histórica, 50 anos do FCDL. Sem sombra de dúvida, é uma alegria muito grande comemorarmos 50 anos do movimento lojista, de uma família que realmente cresceu e está precisando nesse momento tão ímpar de retomada de uma pandemia, de que o movimento esteja muito unido, e o comércio precisa de entidades fortes e atuantes assim. Então, esses 50 anos é realmente pesa bastante para quem se dedicou e para quem se dedica como nós em frente das nossas entidades. Eu já me perdi as contas, quantas vezes eu te entrevistei. Fazendo, quanto tempo tem de CDL São Leopoldo? Nós estamos na presidência lá há 15 anos da CDL de São Leopoldo lá. Eu gostaria que tu, uma mensagem para os 50 anos do FCDL, que é uma entidade que sempre representou o comércio, sempre representou a associatividade do comércio. Desejamos muito sucesso e vida longa, e nos encaminhamos para poder comemorar os próximos 50 com toda essa alegria e muita, muita harmonia e muita união no movimento lojista do Rio Grande do Sul. Continuo aqui conversando aqui com grande destaque, esse destaque aqui dessa manhã dos 50 anos do FCDL. Olinto, fala um pouco sobre o CDL de São Leopoldo, que é uma referência de CDL. Nós temos hoje a nossa entidade com 57 anos também, dedicada ao comércio e à pujança de São Leopoldo. Passamos por altos e baixos, mas continuamos unidos e fortes e dando o máximo de nós para que a harmonia, o entendimento entre o comércio de São Leopoldo, comércio e serviço, seja sempre a mola propulsora da nossa união e do nosso trabalho na cidade. E a gente sabe que o comércio é o que mais gera tributo, o comércio gera inserção social, emprego e renda, e fundamentalmente ele está inserido no ecossistema de transformação digital, está sempre cada vez mais atualizado com as tecnologias, não é isso? Com certeza, né? E estamos... A modernidade, a gente diz isso porque, como nós mais antigos no movimento lojista, nós nos adequamos, passamos por cada virada e temos que nos adequar. Até há pouco falava com o presidente do nosso Sindicato de Lojas em São Leopoldo. Também é um pouco difícil para nós que vínhamos numa situação diferenciada, e a cada dia, a cada momento, a situação muda e nós temos que nos adequar. E estamos trazendo também todas essas modernidades. 24 horas de transformação. 24 horas de transformação. Parabéns aí pelo grande destaque hoje nos 50 anos do FCDL, do CDL de São Leopoldo, aqui com o presidente Olinto Menegon. Parabéns à FCDL, 50 anos, sucesso, vida longa, e mais 50 estamos aí para comemorar. Muito obrigado. Gente da Famurs, Paulo Salermo hoje aqui, prestigiando os 50 anos do FCDL do Estado do Rio Grande do Sul, uma data emblemática, histórica, emocionante, implacável, mágica, 50 anos. O senhor veio aqui prestigiando a sua presença aqui, prestigia esse evento, porque o comércio gera muito tributo, muita inserção social, emprego, renda, e ele está inserido no ecossistema de transformação digital 24 horas, porque se tivesse 25, estaria 25 horas plugado na transformação digital. É verdade, o sistema de comércio do Rio Grande do Sul, representado pelas suas câmaras de dirigentes lojistas locais, é muito importante, e nós como prefeito e representando aqui a Famurs,
Intramuros, nossa federação, não podia deixar de estar aqui também trazendo o nosso reconhecimento à importância da FCDL e das CDLs em cada um dos municípios do Rio Grande do Sul, onde elas estão presentes. Então nós ficamos muito felizes em poder estar aqui prestigiando, participando e trazendo esse reconhecimento ao trabalho das câmaras de gerentes lojistas. Uma mensagem para os 50 anos da FCDL? Uma mensagem de otimismo, de que ela é muito importante para podermos juntos trabalhar as questões que envolvem, né, o desenvolvimento dos municípios, e nós queremos poder estar aqui trazendo essa mensagem. Ficamos muito felizes de poder prestigiar esse dia de hoje, nesses 50 anos. E a FAMUR sempre presente nos grandes eventos. Aqui está chegando também o presidente da Rede Pampa aqui, Alexandre Gadré. Podemos dizer que aqui a presença da FAMURS aqui, através do seu presidente Paulo Salerno e também do presidente da Rede Pampas, Alexandre Gadê, prestigia esse evento, né, presidente? Com certeza, né? A Rede Pampa tem uma importância significativa na comunicação do Rio Grande. Estivemos juntos lá no Pampa Debates, né? Somos parceiros também e ficamos muito felizes de poder ter e de enxergar hoje pelo interior do Rio Grande do Sul a importância que tem a TV Pampa na comunicação do estado. E o Pampa Debates, então, nem se fala, é um programa hoje que a gente acompanha e onde a gente anda. Ah, te vi no Pampa, estava lá junto, então é importante. Dispensa comentar. O presidente aqui, a presença do presidente da FAMURS, Paulo Salerno, aqui chancela o evento e mostrando que a FAMURS está presente nos grandes eventos. Sem dúvida, né? E a representatividade que a FAMURS tem plena, ela confirma e fortalece esses 50 anos da FCDL, mostra também essa sinergia da Rede Pampa, também uma rede de comunicação estadual, que tem o prestígio da nossa querida FAMURS e a comprovação dessa penetração em todo o interior do estado, através dessas referências que, aonde a gente vai, recebe um abraço de um telespectador, de um ouvinte, de um leitor, e isso acho que só reforça o nosso compromisso em prestar um bom trabalho em comunicação. Vida longa à Rede Pampa, vida longa à FAMURS e vida longa aos 50 anos do FCDL. Sem sombra de dúvida, saúde. Com certeza. Hoje aqui nos 50 anos do FCDL, e o grande destaque nessa manhã aqui é o Walter Sivold, né? Tá certo? Sivold. Do Sindi Lojas São Leopoldo. Walter, podemos dizer que 50 anos é uma data emblemática, histórica, emocionante e mágica. 50 anos de uma entidade FCDL e hoje vocês aqui do Sindi Lojas São Leopoldo, o grande destaque, e também junto com o CDL São Leopoldo, vocês são os grandes destaques dessa manhã. Coisa boa isso, né? Bom dia, exatamente, né? Nós ficamos muito felizes, né, até de participar dessa atividade aqui hoje, esses 50 anos da FCDL, né? Foi um convite especial que o nosso particular amigo Vitor Koch nos convidou. Quanto tempo temos de presidência de Sindi Lojas? De Sindi Lojas, 14 anos. Eu achei que o senhor ia até dizer assim, perdi as contas. É, mais ou menos. Mas eu estava calculando antes ali, né, 14 anos. Podemos dizer que o setor do comércio, além dele gerar muito tributo, muita inserção social, emprego, renda, ele também tem muita tecnologia hoje, né? Sim, é. Inclusive lá no sindicato, né, nós estamos com poucos funcionários, mas está tudo informatizado, né? E essa tecnologia, se a gente não cuida, ela está nos atropelando, né? É 24 horas de transformação, né? 24 horas de transformação, né? Dia a dia. Uma hora a mais no dia era 25. Dia a dia nós temos novidades, né? Que a gente tem que assimilar, trabalhar em cima, né? E aplicar nas nossas instituições. Né? Parabéns aí. E uma mensagem do Sindi Lojas São Leopoldo aos 50 anos do FCDL. Não, então eu trago meu grande abraço à FCDL, né? Na pessoa do nosso amigo Vitor Koch, né? E que tenham mais outros tantos anos, né, de convivência, né, e de participação junto ao nosso comércio, do nosso estado. Com certeza. Obrigado. Muito obrigado. Nós temos políticos competentes, como o Miro, né, como o nosso deputado Onyx, e vários que estão aqui presentes. Nós precisamos agora sim escolher candidatos a senadores, pessoas importantíssimas do bem, que vão promover melhorias sustentáveis e pautadas na livre iniciativa. Eu quero aqui fazer uma menção de gratidão ao Marcelo Perretti. Marcelo Perretti não está entre nós. Marcelo Perretti era o nosso diretor secretário e acumulava, porque o nosso prefeito Afonso, na atribuição
de prefeito da cidade de Arroio do Sal, construindo um porto maravilhoso, diferente de todos, não pôde atender a demanda diária que tem para o financeiro, e o Marcelo assumiu as duas pastas. Mas quis Deus levá-lo, e teve uma ruptura da carótida e morreu repentinamente no mês passado. E a ele, nosso respeito, a nossa honra, e agradecer a todo o trabalho que o Marcelo sempre fez de orientação, e especialmente prospectando oportunidades a Deus. Nosso respeito ao Marcelo Luiz Perret. E nesse momento, eu quero convidar vocês a nós fazermos um brinde e celebrarmos os 50 anos da Federação, a celebrarmos o desenvolvimento do Estado do Rio Grande do Sul e do nosso Brasil. Muito obrigado a todos.